No princípio, no princípio, eu não sabia o que era tempo. Não existia antes nem depois. Havia apenas o silêncio e uma presença. Forte, invisível e imensurável. E então, ele falou. Uma voz que não feriu os ouvidos, mas atravessou tudo o que eu sou. Era como se o próprio universo respirasse pela primeira vez. A escuridão se afastou e a luz nasceu. Eu vi o céu abrir os olhos. Vi as águas se curvarem diante da ordem. Vi o nada ser moldado em tudo. E pela primeira vez eu entendi o que é começo. Ele criou o alto e o profundo, a vastidão e o detalhe. Ele estendeu o firmamento como quem estende um lençol para acolher os sonhos do amanhã. Separou o caos, organizou a dança dos elementos. E cada comando que saía de sua boca tinha um destino. E cumpria o que foi dito. A luz encontrou seu lugar no dia. A escuridão se deitou na noite. O tempo surgiu como um rio que começou a correr. E eu estava lá, assistindo ao nascimento de tudo o que se pode chamar de real. Vi as sementes caírem em solo virgem. Vi as árvores crescerem sem serem plantadas por mãos humanas. Vi o mar receber limites. E vi o céu cheio de vozes que ainda não haviam sido pronunciadas. Então veio o momento em que o invisível tocou o barro. Eu senti o chão tremer com reverência. E do pó, do simples pó, ele ergueu algo diferente. Mãos eternas moldaram um rosto. Narinas, olhos fechados. E quando soprou, foi como se o universo contivesse a respiração para não atrapalhar. Foi ali que eu despertei. Eu fui feito do nada. Mas não era um nada qualquer. Era um nada escolhido. Respirei pela primeira vez. E esse fôlego não era só ar. Era vida. Era propósito. Era presença. Deus me fez. E eu abri os olhos. E vi o mundo. Vi o céu sorrindo. Vi o mar me saudando. Vi as árvores dançando. Vi os animais caminhando em paz. Tudo estava em ordem. Tudo estava bem. Tudo era bom. E ele caminhava comigo. Ao cair da tarde, eu ouvia seus passos. Não havia medo, não havia vergonha. Havia comunhão. E quando ele olhou para mim, eu soube o que era ser visto de verdade. Não como quem olha o exterior, mas como quem enxerga a alma. Ele sabia meu nome, antes que eu soubesse falar. A terra era dele, mas ele me deu. O jardim era perfeito, mas ele me confiou. E ali, entre frutos e fontes, entre silêncio e cânticos dos céus, eu conheci o que é ser amado antes de merecer. Antes de fazer, antes de errar, antes de cair. Mas eu caí. E o eco do meu erro ainda ressoa entre árvores que não mais sussurram canções. Mesmo assim, mesmo depois de tudo, quando a folha caiu da figueira, quando os olhos se abriram para o peso da consciência, quando o esconderijo me pareceu a única saída, ele veio, e mesmo com a dor em sua voz, com justiça em suas mãos, ele me vestiu, ele me cobriu, ele me amou. E ainda hoje, quando olho para o céu estrelado, quando sinto o vento tocar meu rosto, quando o dia nasce e a noite repousa, eu me lembro do princípio. Porque embora eu tenha caído, o Criador não caiu, e a mesma voz que disse, haja luz, continua ecoando dentro de mim, chamando-me de volta ao começo. Reflexão. Voltar ao princípio. No corre-corre da vida, é fácil esquecer de onde viemos. Não falo do hospital, da cidade natal ou da infância. Falo do princípio verdadeiro, daquele instante onde Deus sonhou você, antes de qualquer erro, medo ou lágrima. O texto que acabamos de ouvir nos leva a um lugar puro, onde o ser humano nasceu do sopro de um Criador amoroso e não do acaso. Mostra que não somos poeira aleatória no universo. Somos barro tocado por mãos eternas, feitos com intenção, feitos com presença. É impressionante perceber que, antes mesmo de termos nome, Deus já sabia quem éramos, e mais do que isso, já tinha prazer em estar conosco. Mas o tempo passou, o pecado veio, e a queda nos distanciou. A vergonha, a dor e o medo substituíram o som dos passos de Deus no jardim. E até hoje, muitos de nós vivem tentando esconder-se atrás das folhas, não de árvores, mas de distrações, status, vaidade ou autossuficiência. E mesmo assim, Deus ainda vem, Ele ainda busca, Ele ainda sussurra. Volte ao início,
Volte para mim. Voltar ao princípio não é voltar ao passado, é voltar ao propósito. É lembrar que fomos feitos para mais do que sobreviver. Fomos criados para respirar a presença dele, para viver em comunhão, para andar com ele, como Enoque, para confiar, como Abraão, para recomeçar, como José. Se você está cansado, perdido, sujo ou quebrado, lembre-se disso. A mesma voz que disse haja luz pode acender uma nova luz dentro de você. Agora mesmo, porque voltar ao princípio é permitir que Deus reinicie a criação dentro de nós. Oração final. Senhor, eu me esqueci do jardim. Me esqueci de quem eu era no teu olhar. Mas hoje eu escuto tua voz novamente. Me chama de volta ao princípio. Me refaz com teu sopro. Que haja luz dentro de mim. Amém. Se gostou, curta e se inscreva no canal.